a gente vai falar sobre como os americanos veem o Brasil ou o que eles sabem sobre o Brasil. Eu perguntei em um grupo que eu faço parte aqui, de esposas, né, o que que elas sabiam sobre o Brasil, e as respostas foram bem surpreendentes. Mas antes da gente começar, deixa o seu like, se inscreva no canal, compartilha esse vídeo e me segue lá no Instagram, que é @mamãeNoQuintoAqui. Então vamos lá. A primeiríssima coisa que se falou no grupo foi entre os latinos, né, no caso os mexicanos, dominicanos, porto-riquenhas, é futebol. Caso Ronaldo, Ronaldinho, Pelé, Neymar. Então, o nosso país ainda é conhecido como essa força no futebol. Talvez que nem esteja tão bom assim, mas ainda somos conhecidos como essa potência no futebol. Outra coisa, a segunda coisa foi o carnaval. Muitas pessoas têm uma visão completamente positiva do carnaval e outras tinham uma visão completamente negativa do carnaval. Ou seja, várias pessoas viram vídeos do carnaval do Rio de Janeiro e de Salvador e acharam super legal e acham que, tipo, é uma manifestação super legal e querem ver e querem participar, e outras acham que é a sacanagem rola solta. Todo mundo usando droga, todo mundo pelado na rua, todo mundo transando com macaco e prostituição adoidado. E é, né? O que a gente sabe que ninguém transa com macaco. Outra coisa é a bunda grande. As brasileiras são conhecidas por terem a bunda grande. Então, o procedimento estético de aumentar a bunda e deixá-la mais redondinha, mais arrebitadinha, é conhecido como Brazilian Lift. E a outra coisa cosmética é, eles conhecem a gente pela depilação total dos Países Baixos. Ou seja, a depilação total das partes secretas, né? É conhecido como Brazilian Wax. Ou seja, a gente é conhecido por depilar completamente as zonas com cera quente. A outra coisa é que eles conhecem churrascarias. A maioria das cidades grandes aqui tem uma churrascaria. Então foi meio que unânime todo mundo falar churrascaria, rodízio, que eles chamam aqui de rodízio, rodízio de carne, rodízio. Então, o que eles sabem da nossa gastronomia geralmente é ligado ao rodízio, né? Carne, arroz, feijão, salada. Então, sabe que a gente tem uma carne de um padrão mais elevado. E tinha algumas pessoas que confundem a Argentina com o Brasil, esse negócio de carne. Mas eu também não sou das melhores para poder explicar isso, porque eu não sou muito fã de carne. Mas, e outra coisa da comida é o café. Eles conhecem o nosso café. Mesmo eles conhecendo, eles continuam bebendo um café horrível, que é esse tal de americano, que eles pedem aqui. Que se o povo não vai beber no Starbucks aquela bebida cheia com desse tantinho de café, com isso aqui de leite e um monte de xarope e açúcar, eles vão pedir um americano, que é um tipo isso aqui de café com isso aqui de água. Nojento. Eu não consigo beber aquilo. Peço um chá. Peço um chá com essência de café. Nem cheiro de café aquilo tem. É horrível. Mas é mais barato. Aí algumas pessoas falaram sobre as partes, no caso, os pontos negativos, né, do Brasil. Eu percebi que a maioria das pessoas nessa postagem que falaram as coisas negativas, né, sobre o Brasil, eram americanos. Porque aqui existe uma comunidade mexicana muito grande, porto-riquenha, dominicanos, então são os latinos, eles falam mais coisas positivas sobre o Brasil. Os americanos mesmo, as americanas, no caso no grupo, elas falavam mais sobre, ah, o Brasil é muito violento. Existe. Eu tenho medo do Brasil por causa dos sequestros. Ah, no Brasil existe muita prostituição. Ah, prostituição infantil. Ah, que se mata muitos gays no Brasil.
Ah, que tem muito roubo, que eles roubam as pessoas na praia. Eu não sabia que eles sabiam que tem arrastão no Brasil, mas eles sabem que rouba a gente na praia. Então, o Brasil é muito, muito ligado nessa parte negativa. Então, ainda se tem uma visão muito negativa sobre o Brasil nessa parte de drogas, sexo, no caso, prostituição, assassinatos, né, crimes no geral. E muitas pessoas falam, olha, eu queria. Muitas pessoas falaram, comentaram que adorariam ir no Brasil, mas têm medo de não voltarem, ou têm medo de ser sequestrado, ou têm medo de serem roubados, ou têm medo de serem, sei lá, violentados. Teve duas, três meninas que falaram que tinha medo de ser violentada no Brasil. Falei, gente, tem estuprador aqui também, mas tudo bem. Eu tô só pedindo a opinião de vocês, não vou discutir com ninguém aqui. Mas elas falaram, essas três meninas falaram que tinham medo de ser estupradas no Brasil. E tem algumas pessoas que falaram, um amigo meu foi no Brasil e ficou super doidão que ele comprou drogas, que ele falou que ele comprou drogas em qualquer lugar. Qualquer lugar que ele ia tinha alguém vendendo drogas. Eu não sei se é assim, eu não imagino que seja assim, que tem alguém vendendo droga a cada esquina. Eu acho ainda que você tem que ir num lugar específico lá. No caso, quando eu morava no Brasil, falava que você tinha que ir na boca buscar droga, né? Você tinha que ir lá buscar coisa. Ela falou que ele disse pra ela que ele podia comprar em qualquer lugar, qualquer esquina tinha alguém vendendo drogas. E eu não acredito muito, mas aí vocês que moram no Brasil podem comentar aí e dizer se realmente é verdade ou se não, se ela tá viajando na maionese. Mas, claro, muita gente conhece, muita gente também falou no grupo sobre a parada gay, que São Paulo é a residência, né, da maior parada LGBTQI+ do mundo, dando caso a eu não sei se é consciência LGBTQI+, ou é simplesmente a parada gay, orgulho gay. Eu acho que é a parada do orgulho gay. Mas aí vocês me corrigem também nos comentários. Então, muita gente sabe que o Brasil é a residência, né, dessa parada. E tinha algumas pessoas que sabiam das estatísticas, falaram e comentaram também, no caso, as esposas homossexuais. Não, é homossexuais, né? Se elas são lésbicas, elas também são homossexuais, não sei. As esposas, né, que são casadas com outras mulheres, elas falaram também das estatísticas. Que infelizmente o Brasil é um dos países que mata mais homossexuais e transexuais no mundo, então trouxeram isso também à tona. Então o Brasil é conhecido por várias coisas, positivas e negativas, acho que como todos os países, tem o seu lado positivo, o seu lado negativo. Eu acho que eu ia ficar um pouco mais feliz se as pessoas soubessem mais da comida, porque a comida no Brasil eu acho muito boa, eu acho a comida aqui nos Estados Unidos muito sem graça. A menos que você vá comer num restaurante étnico, caso tailandês, chinês, sabe, de outro país, eu acho a comida, sei lá, americana, né? Hambúrguer, essas coisas assim. Eu não. Assim que eu cheguei aqui, eu fui atrás, comi bastante. Agora, nossa, gente, se soubesse o nojo que eu tenho do McDonald's, você ia falar assim: como? Eu não entro no McDonald's, não como do McDonald's. Não como nem a batatinha do McDonald's. Eu acho nojento McDonald's. Esses restaurantes. Acho que a única coisa que eu gosto aqui é do Outback. E ainda assim não tem nada a ver com o Brasil, que eu acho super decepcionante, porque eu acho o Outback no Brasil muito melhor do que aqui. Pelo menos as propagandas são muito melhores do que aqui. Aqui é tudo sem graça. Lá, e aí no Brasil tem uma pá de coisa gostosa no Outback. Aqui não tem. Depressão, que não tem coisa gostosa aqui. Mas agora é mais fácil achar produtos brasileiros. Agora você pode comprar na Amazon, tem várias lojas que vendem produto brasileiro, então dá pra matar um pouco a saudade. Acho que uma das coisas mais comuns aqui de você achar do Brasil é Guaraná Antártica. Guaraná Antártica tem até no mercado aqui perto de casa, no mercado americano mesmo, supermercado grande. Vende Antártica. Vende Guaraná Antártica, pô, acho que é R$1,99. Não sei.
Mas eu acho que é 1,99, então eu achava que era mais caro. Na Alemanha é mais caro. Mas ainda, infelizmente, se liga ao Brasil essas coisas negativas. Algumas pessoas falaram do presidente, né? Que o presidente é o Trump do Brasil. Como eu falei, eu não estava ali para discutir com ninguém. Não falo, vocês interpretam, vocês que decidam aí o que que se isso é uma coisa positiva ou uma coisa negativa. Dizer que o Bolsonaro é o Trump dos Estados Unidos. Eu não falo nada. Mas é isso, galera. O nosso país é lindo. Nosso país tem muitas coisas a oferecer. Eu acho que às vezes é mal direcionado. Dá para fazer muita coisa legal no Brasil. Eu não conheço muito do Brasil, mas eu, tipo, de ver mesmo, de ir, eu conheço muito na teoria, né? Mas eu acho que tem que se mudar essa imagem do nosso Brasil no exterior. Eu tenho que mostrar as coisas boas que a gente tem no Brasil, as comidas gostosas. Eu acho que no norte do Brasil tem uma gastronomia incrível. A minha família é do norte do Brasil, é do Maranhão. Então, nosso açaí, aqueles enche o açaí de açúcar, gente. Enche o açaí de açúcar, coloca aveia dentro do açaí, coloca uma pá de fruta. Não dá pra comer o açaí com uma farinha? Porque aqui não tem farinha, né? Mas eu acho que no Brasil inteiro tem tanta coisa gostosa para comer e o povo só fica falando da violência. Claro, é uma realidade. É uma realidade. É uma coisa que não é, tipo, é uma coisa que realmente é verdade. É. Mas tem tantas outras coisas pra gente ser conhecido no mundo, como só a violência, o nosso presidente ou isso. Vamos tentar distribuir para o mundo as coisas boas que a gente tem, tipo comida, para fazer com que a comida seja mais barata aqui, seja mais fácil comer comida brasileira aqui nos Estados Unidos, porque tenho saudade, muita saudade de comida brasileira. Mas é isso, gente. E é com essas lágrimas de saudade de comida brasileira que eu vou terminar esse vídeo. Deixa aí nos comentários o que que você achou dessa impressão que os americanos têm da gente. Se você discorda de alguma coisa, deixa aí também. Se você concorda, deixa aí também. E não esquece de deixar o like e de compartilhar esse vídeo. Então é isso, galera. Beijo.